Cachina City. É mesmo bonita. Ou então não. Live on Instagram, shit. First team, man. Instagram, GoPro. Boom, boom, boom. Vocês estão aí a comer, cara? Oh, mano, ela ei, caiu outro no skate. Oh. Ei, caiu no skate. Deixa eu cair o hambúrguer. Para ter o pau ali, olha. É o banana, então, banana. Achei cagado, o banana. Pá, para ainda tirar a puta de bicho, mano. Foda-se. Foda-se, elas cagaram em cima. Foda-se, banana, caralho, banana. Fizeste isto, rapaz. Foda-se, meu puto. Sacareta, meu puto. Back it again. Hey. Porquê? Porque estava a ter um ninho no telhado do vizinho. Queria me atacar, mano. Posso me mandar abaixo do telhado? É sério? Obrigado, Pico. Andei tantos anos atrás e nunca me aconteceu igual, pá. Teu gang. O teu parece estar mais chill, já? Então o gajo vai se deitar. We'll be right back.
aqui e vai mandar. Vai mandar. Quanto? 60 e 80, olha como é, que ela tem número.